Um caso inusitado foi registrado na zona rural de São Geraldo da Piedade. Espia, o pai atingiu o pé do próprio filho com um tiro de espingarda. Misericórdia. Na época, o suspeito fugiu e levou a arma do crime, né? Ele foi preso dias depois. Ô, Miguel, você vai contar as circunstâncias dessa ocorrência aí? Rapaz, mas que angústia, hein? Pois bem, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão conosco aqui pelo Balanço Geral. Olha só, de acordo com o boletim de ocorrência, foi no dia 23 de dezembro que o homem atirou no pé do próprio filho. Depois disso, ele foi para o Horto do Vinhático, zona rural de São Geraldo da Piedade. A Polícia Militar coletou algumas informações e nessa terça-feira foi montada uma operação. O homem foi preso e, durante os trabalhos, a espingarda foi apreendida. Ainda consta no registro policial que o homem ameaçou um dos policiais militares. Ele foi encaminhado para a Delegacia Civil de Governador Valadares e vai responder por posse ilegal de arma de fogo, ameaça e desobediência. Acerca do fato, não há muitos detalhes. Ainda é um mistério para a Polícia Militar. E a polícia quer saber o porquê de o pai ter atirado no pé do próprio filho, Nico. É, o porquê, né? O porquê é difícil saber, né? É. A questão é por que o manuseio da arma próximo ao filho, né? É. Cingiu o tornozelo, né? E a tristeza, né, Miguel? Isso pra gerar uma amputação é daqui pra ali, né? Meu Deus do céu. Paz para Vinhático, Miguel. Pelo amor de Deus. Obrigado, meu amigo.